pra dentro da área, olha a bola. Rogério! Espalmou! Se liga aí, torcedor. Elton na cobrança, agora mais aberto. Rogério! Abre do lado direito. Rogério. Tá com ela dominada. Fez a inversão. Bela inversão de jogo. Paulo. Trabalha a bola aqui com o Jason. Afastou, Rogério, chegou com responsabilidade e compromisso. Atleta, jogador de linha, acabou despachando, Valderrama deu toque, a bola fica com o Rogério. Rogério abre mais à frente. Central, cortou bem, exato, Rogério, na hora, em cima do lance. Jonathan, teve a roubada de bola, lançamento no lado esquerdo, ABC desce pro campo de ataque, tentava ali o Iago, mas o Rogério chegou fazendo a interceptação. Oliveira, vem levantamento, Doda bateu, vem chegando a equipe do Central, afasta por ali o Rogério. Bola pra dentro da área, subiu de cabeça, Rogério vai sair do gol. É o Frei Paulistano com as suas ações aqui pelo bloco defensivo. Rogério meteu o pezão na bola. Tiquinho. Partiu já seu bar pelos pés do Carlos Alberto. Lançamento para dentro da área. Subiu Rogério. Boa altura. Faz a ligação no campo de ataque. Chegou fazendo o corte o Rogério. Meteu a bola no segundo pau. Subiu Rogério para apostar. Polegar. Leandro Costa, cruzamento para dentro da área. Rogério. Se joga para tirar essa bola de cabeça. Quando soltou para o Anderson, ele já meteu essa bola lá atrás, de primeira. Rogério, agora Abner, dominou. A galera está acompanhando em tudo que é canto. Cruzamento para dentro da área. Desvio de cabeça pelo Rogério. Luan vai passar. Proteção. Luquinha para receber, já recebeu. Olhou para dentro da área, cruzou. Rogério de cabeça, passou.